marcar mais um atendimento aqui com muito carinho, respeito. Agora sim, agora sim. Matos, tudo bem? Tudo bem, como que você tá? Tudo joia. Que legal, sua energia é muito boa, viu, Matos? Parabéns, energia boa. Tá. É, uma energia de Obrigado. gente que pensa positivo, que legal, viu? Bondade. Matos, você Bom. ganhou um amigo aqui, tá? Mais que um Tá, professor. obrigado. Comigo não tem esse negócio de ego, eu tô aqui pra te ajudar. É, inclusive, o que eu puder fazer para te ajudar, para você não gastar, eu faço também. Eu não estou aqui para vender nada, não. Estou aqui porque eu amo o que eu faço e gosto que eu faço, entendo, e estou aqui para ajudar de Ah, alguma coisa forma. boa. Matos, tá tudo jóia, você com saúde, família também, né? Não, bom demais, não precisa É, pagar, não. porque a gente tem um costume, o ser humano tem esse costume. Se a gente não tomar cuidado, a gente só reclama da Tudo bem, né, vida. Cássio? Tudo jóia? Tá tudo jóia, a gente só tem que agradecer. A gente tem saúde para comer, que é a coisa mais gostosa do mundo, para ir no banheiro, que é a coisa mais gostosa do mundo. Vamos viver bem, né? Vamos sorrir. Dificuldade vai aparecer, a gente vai enfrentar. Resolve uma, aparece outra. Fazer o quê? É, ué, cheio de problema, vamos bola pra frente, né? É, vamos embora, não pode desistir. Vamos embora. Conta comigo, viu? O que que tá acontecendo, Matoso? Fala que eu vou te ajudar. Deus quiser. A dona Camila passou por sua documentação? Passou. Eu até demorei um pouquinho para entrar, porque eu estava separando. Eu sou meio sistemático, eu gosto de separar tudo que é enviado, eu abro pasta no sistema, porque daqui 10 anos você me procura, eu consigo, assim como o médico achar o prontuário, eu consigo achar também tudo que você mandou. Eu vi que foi uma exigência, né? Você tentou fazer alguma coisa no cartório e não conseguiu. Eu vi sim, eu vi, separei ela. Inclusive essa nota devolutiva, ó, nota de evolução referente ao pedido da recepção 56.219. Trata-se de escritura pública de inventário, partilha e adjudicação de espólio de Ângela Diva Arantes. E aí vem a nota devolutiva. Isso. E aí, me explica, o que você está precisando fazer? Pelo que estou entendendo aqui, você está querendo registrar um formal de partilha, né? Isso, Júlio. A dona Ângela, É. ela já faleceu, certo? Tá. Ela tinha esse formal de partilha e ela vendeu para esse E senhor, me fala uma preocupado. coisa, desculpa te cortar, mas a dona Ângela, ela é parente sua, sua mãe, alguma coisa? Não, não. Eu comprei esse imóvel do Flávio. Ah, tá, comprou do Flávio. E Certo? esse imóvel você Isso. comprou? Você comprou o contrato de gaveta, escritura pública, você lembra? Eu comprei agora esses dias, é porque o Ah. Flávio não conseguiu registrar essa escritura. Entendi. Você comprou dele e Eu esse imóvel estava no nome fiz um dele, né? contrato com ele e estou tentando resolver essa documentação, certo? Esse imóvel que você comprou estava no nome dele, né? Está no nome dessa Flor do Cerrado. Ah, tá. Tá no nome da Flor do Cerrado. Não, está no nome da dona Ângela. Tá no nome da falecida, né? Isso. Da mãe dele. Aí o que aconteceu? Isso. Ele comprou da Ângela. A Ângela é outra pessoa. Ele comprou Ele era da um Ângela. intermediário. Tá. Ele comprou da Ângela e a Ângela era o quê? Da proprietária que consta na matrícula? Não, a Ângela era herdeira. A Ângela era herdeira. Tá. Ela que era herdeira. Herdeira. A Tá. Ângela E é Aí ele uma herdeira só? fez um contrato de compra e venda com a Ângela. Sobre esse pé. Graça aí. Alô? Oi, voltou.
Voltou, Matheus. Agora Ele firmou. comprou esse... Ele comprou os imó... um imóvel e foi comprando as frações dos herdeiros, certo? Certo. Para a empresa dos filhos dele. Com um contrato de gaveta. As outras frações ele já registrou. Só que nessa fração da Ângela, como a Ângela morreu enquanto ele ia registrando, teve que fazer o inventário extrajudicial dela. Tá. E no inventário extrajudicial constou o contrato de compra e venda entre ele e a Ângela. O senhor pode ver na escritura. Então, constou o contrato de compra e venda da Ângela. Isso. E com o direito dele apontar para quem ele quisesse fazer a escritura. E ele apontou a Flor do Cerrado. Tá. O senhor conseguiu ver na matrícula? Eu tô vendo aqui. Na verdade, hoje, Marcos, Só que o senhor. hoje você travou, né? Você tentou o registro, mas não está conseguindo andamento. Vem essa nota devolutiva que é impossível de cumprir, né? É, só que o senhor Flávio, ele sofreu uma constrição fiscal e ele tá com um bloqueio judicial, ele não pode fazer mais. Tá. Ele, disponibilidade vence. Agora, essa pessoa que te vendeu, a herdeira, né? Ela tinha muito tempo de posse? Ele já tem desde 2013 posse. 2013. Que é quem vendeu para você? Porque o falecimento dele, quando que foi? Quando que ocorreu o falecimento? Dela, né? Não, o Flávio está na. A Ângela foi em 2000 e. Acho que eu inventaria em 2017, eu abri. 2017. Ele já O faleceu. Flávio está na posse desse imóvel desde 2013. Faleceu faz tempo já, né? Na verdade, pelo que eu estou entendendo aqui, não tinha dinheiro para fazer o inventário, falta de orientação e foi deixando, né? Foi isso, foi 2014. 2014. A escritura pública de inventário da Isso. 2014. 2014. Então ela fez posse dali para frente. Ou seja, ela ficou na posse literalmente do imóvel muito tempo, né? A gente está falando de 10 anos, né? 6, 4, 10 anos. Você comprou a posse de uma pessoa de 10 anos, né? 10 anos de É, posse. não, o Flávio. É. Isso, a flor do Cerrado já. Eu comprei da Flor do Cerrado. Essa Flor do Cerrado já está nessa posse há mais de 10 anos já Há mais de 10 anos. dessa empresa, certo? Certo. Desse modo. Agora, olhando, Só fica à que vontade. aí. Tá dando um delay, mas é normal. Não, só que aí eles não aceitam registrar porque consta o Flávio, esse Flávio, como ele indicando como se ele tivesse direito em cima da herança. E aí ele indicou a Flor do Cerrado para fazer. O cartório não quis aceitar o registro. Foi essa nota de devolução para o senhor, que ele tem disponibilidade de bens. Ele falou que ele tá, como ele tem disponível, ele não pode passar o direito dele para outra pessoa. Sendo que ele não é nem o inventariante e ele nem é o comprador final, que é a Flor do Cerrado. Ele foi só uma pessoa que Só teve um contrato de fez vontade de gaveta gaveta. e constou. E constou no inventário e está apontando quem foi o. Ô Matos, deixa eu entrar aqui no sistema. Eu estou entrando no sistema dos registradores.com e no sistema da Arisp aqui. Deixa eu olhar aqui. Pera aí, só um minutinho que eu estou aqui, tá? Só estou consultando alguns documentos Tá joia. e quero consultar o perfil do cartório também, do registrador. Vamos lá. Você não pode passar nervoso, não. Tem que ser um negócio certeiro, tem que resolver.
Pronto, já saiu a certidão. E agora tive acesso às notas devolutivas do cartório, tá? Vamos lá, vamos analisar o perfil do cartório. Certo, certo. Eu sempre gosto de saber com quem a gente está lidando, né? Às vezes a gente está lidando com um cartório com a cabeça boa, às vezes uma topeira, né? É um cartório muito exigente o nosso aqui, pessoal. O cartório é bem conservador, hein? Você vê que o número de notas devolutivas deles é absurdo. E normalmente quem faz quando o cartório nega registrar, quando ele dá a nota devolutiva, você tem a opção de correr atrás do documento que o cartório pede. Agora, tem advogado que pede suscitação de dúvida inversa, mas ninguém ganha aqui, ó. Ninguém ganha. Checando aqui, dá pra ver, ó, que várias suscitação de dúvida inversa, ninguém ganha nada. Tem até mandado de segurança, que é ação errada, né? Não é a ação utilizada nesses casos, de forma bem, com muita incompetência de quem faz essas ações de mandado de segurança. É, eu orientaria nesse caso, isso é importante, viu, Matos? Talvez a melhor opção é você fazer uso capião com soma de posse, porque você se livra do cartório. Você faz uma ação de uso capião extraordinária, ela tem 10 anos de posse, com a soma de posse dela. Você pode fazer com o que você já tem, que é um justo título de boa-fé, e se você tiver amizade, ainda tiver um contato com ela, pode fazer um aditivo, falando que você comprou a posse dela com a soma de posse. Tanto faz, de um jeito ou de outro, você tem a chance de regularizar com facilidade esse imóvel. Porque esse cartório, se você fizer hoje suscitação de dúvida inversa, você vai perder. Vai demorar algo em torno de 3 anos, 2 anos para ter resposta, você vai perder. Se você for atrás desses documentos exigidos, não vai conseguir nunca, porque é uma questão de conscrição na matrícula. Ou seja, não é você que vai resolver isso. Você não tem como resolver isso, né? Então você tem não, que... Mas a matrícula, o senhor entendeu que a matrícula desse imóvel, ela não tem conscrição. Quem tem a conscrição é o cara que tem contrato de compra e venda de gaveta. É isso aí. É isso aí. É o sujeito que tem contrato, ou seja, é uma decisão do cartório muito conservadora. Mas hoje, pelo princípio da autonomia do cartório, se você faz uma sustação de dúvida inversa, vai demorar 1 ano e meio, 2 anos para ter a resposta. Você vai perder 2 anos para ter a resposta. Não, o cartório está certo, princípio da autonomia. Por isso, como você tem um baita instrumento na mão, que é o uso capião, pelo fato de quem te vendeu, né, a empresa... A flor do Cerrado ter mais 10 anos de posse, você está com a faca e o queijo na mão para fugir do cartório e regularizar essa judicial de forma rápida. O capião está demorando aí na cidade 1 ano e meio, 2 anos, no máximo. É,
me falaram assim, que por ele ter um título de passível de registro, pessoal do cartório, ele não podia fazer o registro, o campeão extrajudicial. Ah, não, mas o extrajudicial, Matoso, é um bando de advogado que vem de outras áreas, trabalhista, criminal, previdenciário, principalmente as áreas que teve reforma trabalhista, as áreas que estão ruim, né? O povo quer pagar as contas, o povo é desesperado. Então, o clínico geral, o que que ele quer fazer? Ele quer te empurrar um usucapião que não existe, né? Que é o extrajudicial, porque não sabe fazer nada, ele ou ela, não sabe nem o que está falando. Então, ele quer empurrar para o cartório e ganhar honorário sem fazer nada. E não é caso de extrajudicial. Extrajudicial é um mundo perfeito, praticamente uma doação. O seu caso é como se fosse o caso de 99% das pessoas, judicial, né? Você vai usar o usucapião para fazer a averbação premonitória. Ou seja, para constar já o seu nome na matrícula, agora. Você vai usar esse usucapião com matéria de defesa. Você vai usar esse usucapião para instruir bem, ganhar com tranquilidade. Então, não pode passar na cabeça nunca esse extrajudicial, que não tem nada a ver com o seu caso, viu? Seria muita incompetência indicar o cartório extrajudicial. Entendi, entendi. Você pode fazer já. Você já tem contrato, né? O contrato de compromisso, compra e venda, promessa, todos os contratos escritos. Seja um instrumento público ou particular, já é o justo título de boa-fé para você fazer. Dá para fazer, usucapião. Aí você pode usar a tese da posse alternada, né? Ou seja, o tempo que demorar a ação vai ser somado à sua posse, ao usucapião. Então já dá para fazer. Agora, se você tiver amizade, contato, você acabou de fazer um negócio, a empresa poderia fazer um aditivo. Fica aqui também evidente na negociação os direitos possessórios e afins para todos os efeitos legais, com a cláusula de soma de posse. Ou seja, daria através de uma página ou duas consertar o contrato para você ganhar o usucapião com mais facilidade. Se for possível, senão dá para usar o que você tem, entendeu? Entendi, entendi. Eu iria Não, nesse mas caminho isso seria porque. possível, sim. Ô, E Marcos. é muito demorado o campeão judicial? Ó, pensa comigo. Hoje, se você for tentar resolver conversando isso no cartório, o cartório não vai resolver, o cartório é conservador. Se você for fazer um recurso dessa nota devolutiva, chama suscitação de dúvida ou dúvida inversa. O cartório também vai ficar aguardando a decisão do TJ, da corregedoria. Hora que vir essa decisão, vai falar: não, o cartório está certo, princípio da autonomia. Ou seja, se perdeu 2 anos, 2 anos e meio, 1 ano e meio, 2 anos e meio, para ter uma resposta negativa. Olha o tempo que você está perdendo. Então, para perder 2 anos e meio, faz um usucapião que dura dois, em média, 1 ano e meio a 2, né? Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos. E você já resolve o problema. Hoje a sua ideia em relação a essa área é fazer o quê? É arrendar, é vender? O que é bom para você? Não, não, eu já tenho assim o vizinho que eu compro e vendo imóveis, entendeu? Então, meu vizinho lá já vai comprar, então eu já. Só que ele falou, Márcio, eu não quero problema, eu quero que você resolve e traz para mim do ponto, entendeu? Entendi. Então, eu teria que fazer o uso campeão no nome dele, caso Você interessante no meu contrato para pode fazer o usucapião já no nome dele, só que precisa tomar cuidado. Por quê? Uma coisa que eu preciso explicar para você, para te ajudar. A soma de posse é maravilhosa, a gente pode usar a soma de posse em várias situações. Só que a soma de posse não permite o efeito cascata. O que que é isso? Eu só consigo somar a posse com o antecessor. Então, você comprou da Flor do Cerrado. Eles têm 10 anos de posse. Legal, perfeito. Você faz o usucapião no seu nome, usando a sua posse e a posse deles 10 anos. Lindo. Agora, se você aparece no negócio e outra pessoa comprando, não dá para usar efeito cascata. Essa pessoa que comprar de você, ela não pode usar a posse da Flor do Cerrado, porque aí não é o antecessor é você. Então, só esse cuidado que você precisa ter. Pode fazer o usucapião no nome da pessoa? Pode, Entendi. mas aí você vai ter que fazer uma ligação com a Flor do Cerrado. Essa pessoa com a Flor do Cerrado. Você não pode aparecer no meio, porque você não tem posse 10 anos, entendeu? Entendi. E, doutor Júlio, e vamos supor, o senhor conseguiria fazer essa busca campeão daí de São Paulo aqui para nós aqui? Faço assim. Eu atuo no Brasil todo, né? Tenho OAB complementar. Eu sou atuante mesmo nessa área, sou advogado mesmo. Por mais que eu dê aula todo dia, escrevo muito livro. Mas eu sou atuante, é um escritório que funciona no Brasil todo, viu? Posso ajudar sim, se você quiser, eu posso ajudar.
Deixa eu pegar o celular da Camila, vamos lá. Não vai de um jeito, vai de outro. Portanto, o a gente... Matos, é o Matos. Portanto, a gente atender bem, com carinho, respeito, né? Vamos lá. Caiu. Oi, Matos. Caiu lá a transmissão, mas não faz mal. Não vai de um jeito, vai de outro. Importante atender com carinho, com respeito, não, né? Como tem que ser. Tranquilo. Ô, Matos, eu gosto muito do que eu faço, né? Eu advogo para muitos cartórios de imóveis, tabeliões. Aqui o nosso forte é o direito imobiliário, né? Eu sou atuante do direito civil, mas o direito imobiliário é o que eu escrevo mais livros, dou aula, sou coordenador de pós. E eu também sou investidor, né? Então, de fato, eu não iria para o caminho mais demorado e inseguro. Hoje, se você for fazer uma sustação de dúvida inversa dessa nota devolutiva, você vai perder uns 2 anos. 1 ano e meio, 2 anos e meio. Essa peça, esse recurso contra a nota devolutiva, os advogados vão te cobrar R$5.000 a R$15.000. É caro. Não é todo mundo que faz, não é tudo, e a maioria não sabe fazer. E se fizer bem feito, também não vai levar, porque o cartório aplicou o princípio da autonomia. O cartório entende que uma transação é segura. Então, é um negócio amarrado. Você está preso. Então, o que você pode fazer? Uma forma inteligente, custo baixo, faz um escapião. Então, você poderia fazer um escapião no seu nome, usando a tese de soma de posse. A flor do cerrado tem 10 anos de posse. Então, você pegaria esses 10 anos de posse, está no Código Civil, está no enunciado 494, a gente não está inventando, existe. O judiciário sabe disso. E você vai ganhar ação do escapião com muita facilidade. Se você quer colocar o cliente que está comprando, o que você pode fazer? Você pode amarrar, fazer um contrato, não sei se a flor do cerrado aceita, a amizade que você tem, e faz direto com o cliente. Aí tudo bem. E aí faz o escapião já no nome dele. Se não dá para fazer isso, faz o escapião no seu nome e você amarra com o cliente um compromisso de compra e venda. Faz um compromisso de compra e venda, o comprador paga 50%, a hora que você ganhar o escapião, vai ficar no seu nome, você transfere para ele e paga os outros 50%. Estou dando um exemplo, vocês podem combinar valores diferentes. Mas seria muito mais rápido, muito mais fácil e menos oneroso. Porque um usucapião, se você pegar um escritório especializado, vai cobrar de 10% a 20% do valor do negócio. Ou o valor mínimo. Aqui no escritório eu cobro o valor mínimo. Nesse caso, eu cobro R$13.500 para fazer o usucapião. É o valor mínimo do escritório. Eu não estou nem participando da transação, não, porque eu não acho justo. Eu quero regularizar, quero ajudar. Esse usucapião você vai usar para regularizar e vai usar para se defender. Se algo acontecer diferente, você tem a soma 237 a seu favor. É estratégia perfeita, custo baixíssimo. Honorários é pouco, você vê que não é um valor alto, não é igual inventário, divórcio. Eu falo que às vezes a gente procura uma pessoa que não é especialista, cobra muito mais, né? Pega um advogado, às vezes faz tudo, mexe mais com aposentadoria, trabalhista, que não tem nada a ver. Ele olha para você e fala, o valor do negócio, dá 30 mil aí. Não sabe nem o que está fazendo, não sabe nem por onde começar. E a intenção, né? E a intenção é ele empurrar para o cartório, porque eu não quero trabalho, não quero dor de cabeça, não quero estudar, né? Infelizmente, o ser humano, eu dou aula todo dia, eu estou muito chateado um pouquinho com alguns alunos, porque eu percebo o quê? Que não quer estudar. As pessoas querem ganhar dinheiro, mas não quer estudar. Porque o advogado, o médico, está todo mundo caindo em golpe de coach. E olha que tem coach, hein? Por quê? Porque as pessoas querem sucesso e dinheiro fácil. Ninguém quer mais subir um degrau, uma escada de cada vez. Não quer. As pessoas querem fazer um curso horroroso que tem na internet de regularização de imóveis, que não ensina nada, que o sujeito nem advogado é analista do Poder Judiciário, ou seja, nem pode advogar. Se eu sou analista do Poder Judiciário, eu não posso advogar, ou seja, quem assina para ele? Eu faço advocacia social, mentira. Cartorário não pode advogar. Então é assustador, né? É assustador. Então o que eu te falo com muito carinho? O que a gente pode fazer? É fazer um usucapião bem feito, judicial, nada de cartório. Isso estão vendendo para nós, é uma ilusão. E aí você consegue ter a averbação premonitória, o seu nome já aparece na matrícula. Então dá para fazer um caminho leve, e o custo baixíssimo, honorários parcelados, normalmente eu cobro 30% de entrada do restante parcelado, em relação ao processo você vai gastar taxa judiciária, que se pede justiça gratuita é deferido, não paga nada, mas no seu caso é melhor nem pedir, porque o valor do negócio, eu não sei qual foi feito, mas chama atenção, e também você vai gastar com as citações, mas é via correio, R$12, R$15, é muito pouco, né? Acabou o gasto? Acabou.
Vamos dizer lá no finalzinho do processo, o juiz vai nomear um perito para fazer uma planta menor descritiva, você vai pagar o perito, pode parcelar também. Então, o gasto no usucapião é baixo, muito baixo, e é diluído, né? Não é numa vez só, entendeu? Entendi. Entendi. 13.500. Eu vou. O senhor tem algum tempinho? Porque eu tenho que falar com essa pessoa que está me comprando. E, Max, se ela aceita. E deixa eu te dar uma ideia também, tá? Eu quero o seu bem, não quero que você gaste dinheiro, não. Estou te passando aqui, né? Como funciona o escritório, mas eu quero te ajudar. Outra opção é você, se você pagou com preço, você vender a posse. Então, se esse comprador, não quer, você vai achar outro. Aí você pode fazer o quê? Cessão de direitos possessórios e afins. Você não gasta um real, a pessoa que compra, ela está ciente que o imóvel tem uma irregularidade, boba, mas que deve ser resolvida através do escapião. Aí essa pessoa vai correr atrás, entendeu? Então, é uma opção de você não gastar nada e vender a propriedade também. A propriedade não, a posse, né? Entendeu? Entendi. Não, bacana. Mas esse é... Porque ele é vizinho lá, o negócio é bom, dá certo, sabe? Sim. Só que ele é muito sistemático. E às vezes a gente tem que explicar, mas dá certo. Mas ele é assim, cabeça aberta, ele é empresário. Então, assim, a gente explicar bem, dá certo fazer, dá certo trabalhar. Inclusive, Marcos, se você precisar, marca uma reunião. Marca uma reunião. Vê com a Camila a agenda que eu tenho. Marca uma reunião, você paga a consulta apenas. E aí eu participo. Eu falo, sou o professor Júlio César Santos. Você digitar no YouTube, né, no Google, referência no Brasil Direito Imobiliário. Vai aparecer nos livros, né, minhas aulas. Então, não estou aqui para brincar. Meu nome que está em jogo. Essa transação não é insegura. O senhor pode comprar só após ou pode comprar com compromisso compra e venda. Entendeu? Não é insegura. Tá? Não, e ele é um pedacinho. Seu imóvel tem 600 metros, é 70 metros. Então. E tá irregular. Júlio, deixa eu aproveitar o senhor para perguntar uma coisa. Eu tenho outro imóvel que ele tava com uma... Esse imóvel até dos meus pais. Tava com uma... rolamento de bens, certo? Certo. A gente fez a venda por contrato de compra e venda. Eu fui e notifiquei a receita da venda da alienação. A receita deu ok, no ECAC, mandou eu ir pro cartório. Tá. Com o arrolamento de bens, assim, aí eu fui, peguei aquele anexo único, mandei pro cartório, junto com o contrato de compra e venda. Com o contrato de compra e venda, eles são obrigados a me dar abaixo do arrolamento de bens? Você comprou a posse ou os direitos hereditários? Acho que você comprou os direitos hereditários. Não, não. Não, eu falei, esse é outro imóvel. Esse é o imóvel dos meus pais. Eles têm um arrolamento de bens. Tá. No imóvel, eles venderam um imóvel, só venderam a prazo. A prazo, tá. Só que o pessoal quer os pagamentos de acordo que vai baixando o arrolamento, entendeu? Entendi. Aí a gente... É ruim esse tipo de negócio, né? Porque quando a gente vende um imóvel de arrolamento... O que é legal a gente fazer? Ou a gente vende a cessão de direitos hereditários, ou seja, a pessoa assume o custo com o inventário, ela pode dar entrada no inventário, ou se a gente vende, né, um imóvel que a gente está fazendo inventário, no procedimento final, no começo, aí é legal fazer um compromisso de compra e venda. Então o pagamento pode ser dividido em três etapas, né, na hora da... Alguma coisa assim acontece. Não, mas meus pais são vivos. São vivos. Mas ele está vendendo arrolamento por quê? Porque é dos avós, né? Dos seus avós, não é? Não, são arrolamentos deles. Ah, tá. Deles. Arrolamento imóvel deles, eles têm um arrolamento que eles têm assim, tá no CARF, ainda não foi julgado, nem nada, mandaram o arrolamento dos imóveis deles. Aí eles venderam os imóveis, e aí a gente entrou com o pedido no cartório de imóvel, no cartório, a gente mandou, fez aquele anexo, o contrato na receita, como é que chama? Notificamos a receita da venda e notificamos o cartório pedindo a baixa. Tá. Do arrolamento. Uhum. Aí o cartório tá assim, não, mas tinha que ser escritura, só que o negócio ainda não foi assim, finalizado, o financeiro. Por isso que ainda não passou a escritura. Pode ser com contrato de compra, a receita falou que é assim, pode, que já mandou o nosso pro cartório. Pode sim, na verdade a receita, uns 15 anos atrás, tinha várias restrições. Hoje a receita mudou tanto, a forma de pensar não é boba não, né? Ela abriu a porteira, eu falo. Hoje até a posse, quando você compra um imóvel regular, o ideal é você declarar, ela orienta a declarar. Então, a partir do momento que tem um compromisso de compra e venda assinado, pronto, já dá para declarar sim, claro. Aí já pode baixar, já tem direito de baixar. Pode, tem direito de baixar. Baixa o arrolamento, né? Tem sim. Não, beleza. Não, nós vamos trabalhar juntos sim nesse imóvel. Eu vou ver com a Camila, eu vou conversar com o pessoal agora na mesa, falar, não, o caminho que nós temos é o Usucapião.
fazer a flor do É. cerrado pro pessoal, Isso. a posse, fazer É isso aí. É um caminho muito mais rápido, custo baixíssimo, gasta muito pouco baixíssimo. e resolve de verdade. É um canhão para matar uma mosca, vai resolver. E é seguro, né? Ele aparece na matrícula do imóvel, né? Parece, parece, Parece. parece. Ele aparece O na que matrícula. você precisar, você mexe com imóveis, eu estou à disposição. Um due diligence, um contrato, uma orientação, participação de reunião, uma ação, te ajudo com muito carinho, viu? Se Não, precisar, nós precisamos sempre falar. não, se precisar também, marca uma reunião presencial, pega helicóptero, vai até aí, vai embora, tá? Não, vamos mexer. Tá Se Deus bom? quiser. Tá bom? Sr. Júlio, muito obrigado Fica pela com atenção. Deus, tá? Conta comigo sempre. Tá bom? Tchau, Então, com Deus abração. aí. Um Tchau, abraço, até tchau. Tem um mais. amigo Tchau. aqui, fica Mais com com Deus. Deus. Tchau, tchau. Obrigado.